Então, a gente tá aqui no meio do vão do Shinkansen, ó, só pra vocês darem uma olhada aqui como é que é. É, porque não pode falar no celular lá dentro, né? Onde fica as cadeiras, né? Então a gente não podia fazer sentado, então deve ter um pouco de barulho aí pra vocês. Mas então, como é que foi o dia hoje? Agora tem muito barulho porque o trem tá parando. Ixi, vai abrir Hã? Vai abrir a porta. Hoje foi dia de Nico, né? Eu fechei o roteiro de Nico ontem, porque Nico não tava no roteiro e a gente trocou uma cidade por Nico. E aí, o que que aconteceu? Eu fui dormir 4 e pouca da manhã para acordar às 5h50. E aí, o que que aconteceu? É, não acordei. E a Ju também não acordou, a Ju quis dormir e aí a gente acordou 8h30, que era para acordar às 6h. Porque Nico é relativamente longe de Tóquio, dá umas 2 horas pegando o trem bala. E aí a gente chegou tarde, mas deu tempo de ir numa parte que é longe de Nico, porque tipo assim, a gente não foi pro centro de Nico, a gente ainda quis ir longe. Tipo, a gente foi lá no Shuzenji, né, perto do lago Shuzenji, que é perto do Yumoto Onsen. Então, por que que a gente foi lá? Porque lá é o pico do Momijigari, que é a coloração de outono. Lindo. Um dia que a gente estava planejando ir para 4 destinos, a gente foi para 2. Primeiro foi porque a gente acordou tarde. E o segundo motivo é porque hoje resolveu ter muito trânsito. Coisa, Nico tava tudo parado. E aí o que que aconteceu? A gente foi para pro lago, foi pro templo do Shuzenji. Descer, demorou muito tempo para descer, tanto que a gente perdeu o trem que a gente ia pegar de volta. Então, mas a gente conseguiu. Parecia feriado, hein? Tava tudo parado. Muito trânsito. É sexta-feira, né? Sexta-feira é dia de trânsito. Então, aqui também foi dia de trânsito.
E tava muito frio. Acho que a hora que eu olhei que tava mais frio, tava 7. Então, a gente não foi preparada. A gente foi com um casaco, tipo, um casaco, sei lá, de passar, sei lá, 22 graus. Tipo isso. E aí a gente teve que comprar alguma coisa lá pra se esquentar, porque tava doendo. Bem diferente da agora. É, agora tá tranquilo, a gente tá assim. De camiseta. E aí, enfim, foi legal. Eu não conhecia o Lago Sugendi ainda. É, por mais que eu já tivesse ido pra Nico, mas não deu tempo de levar a Ju pra conhecer o centro de Nico, que era a parte que eu já conhecia, que é o Toshigu Shrine, que é a Shinkyo Bridge. Ela conheceu a Shinkyo Bridge de dentro do ônibus. É. De dentro do ônibus. E uma dica pra quem quer ir pra Nico é o Nico Free Pass. Tem vários tipos, depende de qual destino de Nico você quer ir. E aí tem uma opção mais barata que outra. Por exemplo, a gente fez ida e volta, e cada ida e volta de ônibus, se a gente fosse pagar por a passagem, ia dar uns 1.500 ienes. 1.600 ienes, por aí, depende de qual ponto você pegou. Mas o que a gente fez foi mais ou menos isso. Só que a gente comprou o Free Pass da região que a gente foi. E aí a gente pagou 2.000 ienes pra usar à vontade. Então, se a gente só indo e voltando, a gente gastaria 1.500 mais 1.500 e a gente pagou 2.000 ao invés de 3.000 ienes. Então, isso é uma dica pra quem vai pra Nico. Você pode aproveitar. E tem vários tipos de Free Pass. Vai depender do que você quer fazer. Então, tem que pesquisar. É, o que mais? Ah, cara, não dorme. Vai cedo. Vai cedo, não dorme. Porque você quer conhecer tudo lá. É uma cidade linda, uma cidade assim... Pequena? É, pequena, lembra, sei lá, uma cidade do interior. Mas tudo muito bonito e vale a pena não só andar pela cidade, como tu conhecer todos esses lugares lindos, né? Então, fazer com calma, sem correr. Dorme no trem. Acho que nem eu. Dorme no trem. Eu durmo no trem. Gente, é terrível. Eu entro em qualquer trem e eu apago. Agora a gente tá indo pra Shizuoka. Vamos conhecer parte da minha família. Quer dizer, vocês vão conhecer, eu conheço. A Ju também vai conhecer. É, hoje eu vou encontrar com a minha prima, a Arissa. A gente ainda não sabe se a gente vai no Foodkill amanhã ou domingo. A gente tá decidindo. E aí domingo a gente vai pra... Ou a gente vai dar uma volta, mas vai conhecer o tio. Vocês vão conhecer meu tio também. É. E aí domingo a gente vai fazer... Vai pra Kyoto. A gente vai pegar um ônibus noturno. Então a gente vai fazer um negócio diferente, que é pegar um ônibus noturno aqui no Japão. É, deixa eu ver aqui, Flávio, qual a moeda aí? A moeda aqui é ien. Pra vocês terem uma ideia, o ien tá na cotação pro dólar. Um dólar é igual a 110 ienes. Então dá pra vocês verem aí quanto fica mais ou menos. É... Então é isso, a gente tá indo pra Shizuoka. Também tem um monte de coisa gostosa pra comer. Shizuoka é a terra do wasabi. Então tem muita coisa de wasabi legal. E agora a gente vai comer, acho que a gente vai, não sei pra onde, a Arissa tava perguntando aqui, vocês querem comer, querem beber? Enfim, agora a gente vai desligar aqui. Mostrei. Aqui é muito legal, porque tipo assim, você tem que andar com a câmera na mão, porque você tá andando assim, aí do nada surge, acontece alguma coisa, você quer tirar foto, tem que ser muito rápido mesmo, né? Então, acompanha lá pra quem ainda não sabe, o Insta é fácil, é igual, Vida de Tug, vai lá, tá, todo dia tem... Eu vou postar um vídeo da Ju correndo hoje. Não. Vamos correr, Ju! Correndo! Aí, Augusto, o que que dá? Pra só acordar tarde, ó. Correndo! Não, faça isso. Eu tava cheio de bagulho, não faça isso. Hoje eu botei a Ju pra correr. Porque a gente tava atrasada, eu falei, Ju, a gente tem que pegar o ônibus, a gente tem que correr. E chegamos lá na estação, ainda tinha uma flow, enfim, não adiantou nada correr. Ficou aqui, ó, morrendo. Peraí, Marina, peraí. Falei, não, corre não, bebê.
Mas enfim, agora a gente vai encerrar, porque daqui a pouco o Tim Cansei vai parar. Aliás, olha só, deixa eu ver. Eu acho que vocês não vão conseguir ver nada, mas eu vou virar aqui a câmera pra tentar mostrar como é que é a velocidade que passa lá fora do Shinkansen. Eu não sei se vai dar pra ver alguma coisa. Ah, passou uma luz. É tipo assim, deixa eu ver se eu cubro aqui. E aqui, essa parte aqui do Shinkansen, ó, aqui é o banheiro. Aqui é uma área com... Ah, é. Ó. A gente está sentado aqui nessa primeira cadeirinha aqui. Ah, é. E a gente está aqui sentado na primeira cadeira, mas nossa mala está lá no outro lado. O nosso computador está aqui. Eu não sei se dá para ver, mas o computador está ali, ó. Super seguro. O computador está na mesa, a bolsa está na cadeira. E a nossa mala está lá no outro vagão. E a gente botou ali atrás da. Espaçoso para perna, você consegue esticar tranquilamente. Tem tomada em todas as cadeiras, tem mesa para todas as cadeiras. Reclina o banco, reclina o assento, quer dizer, reclina o encosto e o banco. Tem telefone aqui também, ó. Quem ficar sem, sei lá, sem crédito, quer ligar para alguém, tem aqui também. É, e esse aqui é a classe básica, tá? É tipo, é a classe que a gente não reservou a cadeira. Ou seja, a gente não pagou pela reserva, só chegou aqui e sentou, né, usando o Japan Rail Pass. E tem a classe que você reserva, né, da classe normal, que você pode reservar e aí o banco é seu. E ainda tem a classe Green, né, que é o Green Pass, que ele é mais caro, mas ele, tipo, tudo mais luxuosinho, sabe? Na verdade, é bem mais luxuosinho. Tem até coisas de graça pra você comer e beber. Eu acho que a moça do carrinho, ela não vai passar mais, porque ela já passou pela gente. Então, tipo um serviço de bordo também, que ela vende lanchinho, bebida e tudo mais. E acho que é isso. E muito importante, né? Só pode falar no telefone aqui onde a gente tá. Você não pode falar no telefone sentado lá dentro, né? Então, a gente veio pra cá pra fazer essa live, pra mostrar também como é que é aqui dentro, porque senão a gente não ia fazer... não pode fazer lá sentado, senão também mostraria pra vocês como é que tá lá dentro. Tá? Acho que é isso. E a gente tá chegando em Shizuoka. Então é isso, a gente vai ficando por aqui. E acompanhei que ainda tem mais 2 semanas e alguns dias aí de viagem. Então a gente vai pra agora Shizuoka, 2 dias em Shizuoka. Beleza? Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau. A gente acabou de chegar aqui em Nikko e a gente fez uma cagada federal, porque eu vim só com esse casaco e tá muito frio aqui, e a gente tá indo pra beira do lago agora, e acho que vai estar 10 vezes mais frio do que tá aqui na estação. Pleno interior do Japão e trânsito. Olha só o trânsito pra chegar lá no Shuzenji. Dá uma olhada nessa coloração. Tá muito frio aqui em cima. A gente acabou de chegar. Eu comprei uma manta, tá vendo? Enrolei no pescoço porque tá frio demais. A Ju tá que nem uma indiana aqui. Ela enrolou uma... Qual é o nome disso? Uma pashmina na perna. É, tá com o esquadrão da moda nela. Os planos hoje eram vir aqui pra perto do lago Shuzenji. E pro templo Shuzenji, talvez pro Kengou Waterfall, ou Ryuzu Waterfall, e depois voltar pra conhecer Toshogu, né, pra levar a Ju pra conhecer o Toshogu. Porém, eu acordei super tarde hoje, eu fui dormir quase de manhã, e aí acabou que a gente perdeu o horário dos primeiros eventos, mas conseguiu postergar. Só que aí a gente ia pro Toshogu agora, e a gente tá numa fila monstruosa. A gente tá esperando ônibus pra voltar pra Nikko. E já é o terceiro ônibus que chega e a gente não tá nem na metade da fila ainda, de tanta gente que tem pra voltar pra Nikko também. Ou seja, a gente não vai conseguir conhecer o Toshogu Shrine, que é aquele santuário dos 3 macaquinhos, né? E também do Tokugawa Ieyasu. Então, é isso. Mas a gente já cobriu uma vez, né? A primeira viagem que eu fiz, eu fui pra lá, só que eu queria levar a Ju. Por ser um destino tão importante e diferente, né? É bem bonito lá.
Tá uma cara de triste. Vou ter que voltar. Ninguém mandou acordar tarde, Danilo. O relógio apertou soneca sozinho, eu juro, não fui eu. Cara de pau. Esse aqui, ó, é a vida noturna de Shizuoka, a principal rua da vida noturna de Shizuoka. A gente tá num kaiten sushi. Não tem sushi. Saquê de batata com bolinhas. Tipo refrigerante. Só que saquê de batata e o chopp da Ju. Vou experimentar esse aqui hoje com salmão com queijo e enguia. Tofu fermentado com ovo cru e cebolinha em cima. Alguém topa? Chegou mais. Gostou? Gostou? Por quê? Não!